Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Neste vídeo vocês verão atualizações das obras da FICO que fizemos nos pacotes 1, 2, 3 e 4 no início do mês de maio de 2024. Acompanhem as legendas e as imagens e vejam como as obras estão avançando rapidamente. Um ótimo vídeo, pessoal!